Fala, pessoal. Véspera do Grande Prêmio da Inglaterra, Silverstone em festa, vai estar lá presente o nosso colaborador Eduardo Malhano, que vocês já conhecem. Ele é engenheiro de dinâmica veicular da equipe Alpine de Fórmula 1. Malhano, pronto para um fim de semana de festa? Opa, Lito, tudo bom? Agora é o meu GP de casa, né? Depois de Interlagos aqui, que é o meu GP de casa. Vou estar lá no domingo, especificamente, para ver corrida. Trabalho aqui sexta-feira, vou estar trabalhando com o pessoal de pista, mas direto da fábrica. Sábado eu estou de folga, mas domingo é meu dia de ser fã da Fórmula 1 e vou estar lá. Mariano, você já conhece Silverson, você já esteve por lá, você já está há algum tempo aí na Fórmula 1. Quais são as características da pista? O que que essa pista exige? O que que se pode falar dela em termos de preparação? O que que vocês objetivam mais? Ela é uma pista, assim como Barcelona, é uma pista bem lisa, então o setup de suspensão acaba focando muito mais na aerodinâmica do que na parte de dinâmica vertical. É uma pista de muita curva de alta, muito tempo com o pé embaixo mesmo, porque as curvas de alta, algumas mesmo você não precisa nem tirar o pé para fazer. A gente vai ver na telemetria daqui a pouco como é que é. E uma coisa especificamente daqui da Inglaterra, é que como é uma curva de alta, que é uma pista que exige muito da aerodinâmica, né? A gente tem muito vento aqui, às vezes as temperaturas. Já teve GP com temperatura a 30 e poucos graus, já teve GP com temperatura abaixo de 20, tudo mais ou menos na mesma época do ano. Mas essa questão dos ventos aqui na Inglaterra, pode ser que aconteça, pode ser que não aconteça. Não é incomum você ter ventos aqui de 30, 40 km por hora. E numa pista que a aerodinâmica é tão importante e com muitas curvas de alta. Isso pode ser bastante, principalmente para os pilotos, pode ser bastante desafiador. Você já falou da aerodinâmica. E na parte mecânica, o que é mais importante? O que vocês procuram mais? Em termos de frenagem, acho que é a pista que tem menos, que a gente coloca menos energia nos freios, né? Porque como é muita curva de alta, você praticamente, muitas curvas você nem tem que frear. Algumas você simplesmente tem que dar aquela encostada no freio antes de aproximar da curva para poder fazer aquele ajuste de velocidade, né? Esse gráfico aí que você está trazendo agora e se vocês olharem lá embaixo está Silverstone, então é a pista que menos exige dos freios e justamente por isso, então todo o setup de freio ali de refrigeração de freio tem que ser pensado nisso, né? Que você não vai estar colocando muita energia nos freios, então para você manter eles na temperatura ideal, senão você tem que ter uma refrigeração reduzida e também a interação dos freios com os pneus também para você ter a temperatura interna dos pneus ali, essa interação entre freio e pneu isso tem que ser levado em conta, né? E isso favorece a aerodinâmica. Não, são simplesmente alguns setups diferentes que a gente tem dentro do carro, não necessariamente favorece mais ou menos a aerodinâmica. Todas essas variações que a gente coloca, que a gente faz no carro, essas variações de arrefecimento, nos dutos de freios, tem alguns setups diferentes que você consegue fazer com dutos diferentes, ou então tampando algumas nos brake drums, né, que são a parte que envolve o freio. Eles têm vários slots para refrigeração, então você consegue tampar uns ou destampar outros, dependendo da sua necessidade. Isso tudo aí traz alguns ganhos ou perdas aerodinâmicas, né? Então, quando você vai fazer a sua escolha do tipo de refrigeração de freio que você vai trazer, você vai levar isso em conta também, né? Se você tiver duas opções que talvez tragam temperaturas muito similares, ou então uma talvez traga uma temperatura um pouco mais alta que a outra, mas não traga nenhuma consequência negativa, você pode acabar optando por uma configuração que traga mais downforce no total. Mas isso vai depender de cada carro e do projeto de cada freio, né? E em termos de desgaste de pneus, é uma pista que preocupa? Então a Pirelli traz o C1, C2 e C3 para essa corrida. E a primeira corrida que a gente está fazendo com a nova construção de pneus. O C1, C2 e C3, para quem não sabe, a Pirelli tem cinco jogos de pneus, né, do C1 até o C5. Mas para cada final de semana ela sempre vai trazer três. Então, no caso de Silverstone, C1, C2 e C3, C1 sendo o mais duro e o C3 o menos, o soft. Então, o C1 é o hard, o C2 é o medium e o C3 é o soft. Então, Mônaco, por exemplo, seria o contrário, seria C3, C4, C5, né, que são os três no range ali dos mais macios. No Mônaco já seriam os mais macios, mas ainda assim eles seriam chamados de hard,
medium soft. Então, Silverstone, como é uma pista que tem muito desgaste nos pneus, a Pirelli opta por trazer os três compostos mais duros. Assim, a diferença de Silverstone para uma outra pista que exige muita tração, por exemplo, Bahrein, é que Silverstone, o desgaste dos pneus é muito por causa do escorregamento lateral deles. Então, você coloca muita energia nos pneus, enquanto você está escorregando eles lateralmente, para gerar força lateral nos pneus. Isso por causa da quantidade de curvas de alta. Então você tem um desgaste muito acentuado na dianteira dos carros. Já numa pista como o Bahrein, você pode acabar tendo desgaste, uma energia maior nos pneus traseiros, que é justamente por causa da necessidade de tracionar os pneus na saída de curva, né? Mas em Silverstone você tem praticamente só duas curvas de baixa só, enquanto o resto é curva de média ou alta, que são aquelas que exigem muito mais que colocam muito mais energia nos pneus dianteiros do que nos traseiros. Então é uma pista com alta energia nos pneus. E maior parte dessa energia está concentrada no eixo dianteiro e não no eixo traseiro. E a ironia dessa escolha é que, por exemplo, o C3, que é o pneu duro em Mônaco, que é o pneu duro em muitas pistas, aí é a opção mais macia, não? Mas vamos dar uma olhada aqui, né, nas estratégias do desgaste de pneus, esse gráfico aí que você nos mandou, que é muito, muito interessante. Então, vamos começar pelo básico, porque eu acho que o de baixo é mais fácil da gente entender. Isso aí é a corrida do ano passado. Então, começando o gráfico do lado esquerdo, né? Você tem a primeira volta, onde tem um monte de 0-1 ali. Aquilo ali é porque vários pilotos pararam na primeira volta por causa de uma bandeira vermelha que teve. Foi um acidente entre o Russell, o Joe e o Albon, ou Bottas, não lembro agora. Acho que o Bottas estava envolvido. Então, você teve essa bandeira vermelha na primeira volta. E muita gente já optou por fazer uma troca de pneus ali. E conforme o gráfico vai indo para a direita, você consegue ver a evolução das estratégias, né? Quando a gente chegou ali na volta 39, teve um safety car, e que todo mundo entrou de novo. A maioria botou o pneu soft para fazer praticamente um sprint race, né? Até o final, ali só. Acho que o safety car saiu na volta 42, se não me engano. Então você teve praticamente 10 voltas no soft. Então, por isso que todo mundo decidiu ir para o soft. A maior parte das pessoas, das equipes decidiram ir para o soft no final. Isso vai depender, que vai ter gente que não vai ter mais jogo de soft disponível. Que, por exemplo, o Vettel, ali na volta 39, ele botou um pneu médio usado já. E quando esse tracejado, quando você tem essa linha amarela com tracejadinho preto, significa que já era um pneu usado já. Mas era o que ele tinha disponível. Era a melhor opção para ele, para dar aquelas 10 voltas. E o gráfico de cima é o gráfico mais comum que se olha quando está fazendo estratégia de corrida. Essa corrida é um pouco difícil de julgar, porque teve um safety car e teve uma bandeira vermelha. Então acaba tendo muita confusão, não é, assim, acaba não sendo tão instrutivo assim para quem não está acostumado a olhar para ele. Mas assim, é legal você até observar que até a volta 39, que foi quando houve o safety car, você teve o Hamilton liderando por uma boa parte ali, mais ou menos da volta 25 até a volta 32, mais ou menos, foi quando ele fez o pit stop dele, não, 33, me desculpe. E você vê que ele tá numa estratégia melhor que as Ferraris. As duas Ferraris são os traços vermelhos, né? Então, quando ele tá com uma certa vantagem para as Ferraris ali, de provavelmente uns pouco menos de 20 segundos, ele faz o pit stop dele, volta logo atrás das Ferraris, acho que com um pneu que tem 7, 8 voltas a menos que as Ferraris, né? E a gente consegue ver aqui embaixo, no gráfico de baixo, o Hamilton parando na volta 33. Ele provavelmente conseguiria esticar esse stint ali até o final e talvez até ultrapassar as Ferraris e ganhar a corrida. Mas aí veio o safety car na volta 39, que foi o Ocon que abandonou. Causou esse safety car. E dali foi praticamente. Era uma decisão muito fácil para todo mundo. Entrar, botar o pneu mais rápido, sem pensar muito em desgaste até o final da corrida, porque ia ser uma corrida curta até o final. E dali era só aquele negócio, um sprint até o final, né? Sem se preocupar com o gerenciamento de pneus e combustível nem nada disso. E quem acabou se dando bem nessa foi o Carlos Sainz. O Pérez também se beneficiou um pouquinho ali da estratégia, que ele largou lá de trás e acabou, no safety car ali, acabou conseguindo ganhar umas duas posições, provavelmente. Mas essa foi a história da corrida no passado. E provavelmente, se não tivesse o safety car, seria apenas uma parada. Uma estratégia de medium hard aí sendo a mais rápida, aparentemente. Mas vamos ver esse ano, né? Ninguém nunca se sabe, pode ter safety car, pode não ter safety car, isso aí tudo mexe bastante com as estratégias de corrida.
levando em consideração o que aconteceu na Áustria, quais são as perspectivas da Alpine para essa corrida? É, a gente traz uma asa dianteira nova, e vindo da Áustria agora, a gente viu que a McLaren fez um update, teve uma atualização muito, muito boa, que aparentemente, pelo menos na Áustria, eles estavam até mais rápidos que a Mercedes, e era só o Norris que teve essa atualização. Agora eles provavelmente vão trazer atualização para o Piastri também, então eles vão ter dois carros que vão estar provavelmente muito rápidos. E a gente meio que ficou onde a gente estava antes. A McLaren foi a que deu o maior salto agora, né? Que pra gente faz muita diferença, porque eles são a nossa principal disputa no campeonato é contra eles. E como ainda tem praticamente metade da temporada até o final do ano, a gente vai ter que responder à altura. E vamos ver, né? A gente tem a asa dianteira que a gente está trazendo agora. A gente espera ter um ganho com ela. Provavelmente não vai ser um ganho tão grande quanto a McLaren fez com a última atualização dela. Mas enfim, é ficar trazendo atualizações sempre que possível e achando esses ganhos aerodinâmicos aí durante a fase de desenvolvimento. Agora, não foi só a McLaren, né? A Ferrari também deu um salto de qualidade, pelo que se viu na Áustria, é claro que precisa se confirmar. Na verdade, precisa se confirmar de pista a pista, né? Pelas características do carro e da pista casarem ou não. Mas o que se viu foi uma Ferrari renovada, já sem aquele problema de pneus. Isso ela demonstrou em duas corridas, demonstrou no Canadá e demonstrou na Áustria. Você vê a Ferrari atualmente como a segunda força, Mariano? Parece que sim. A Aston Martin parece que acabou ficando um pouco para trás também. Mas, assim, no Canadá o Alonso ainda estava bem competitivo. Pode ser que seja uma coisa de pista a pista. Eles provavelmente também não estão desenvolvendo carro tão rápido quanto a Mercedes e a Ferrari. Mas é o que você falou: vai ter que ser confirmado pista a pista. E não dá para, a partir de uma corrida, tirar uma conclusão muito firme. Eu acho que a McLaren, sim, com certeza foi o salto que ela deu. Dificilmente você vai ver uma equipe tão rápida numa pista e na outra pista ela vai voltar para onde ela estava. Foi um salto muito grande para você dizer que foi simplesmente o acaso do carro deles casar com a pista, porque um salto desse com certeza vai ser visto em qualquer outra pista que eles forem. Espero que não seja tão que os ganhos que eles tiveram não sejam tão grandes quanto foi na Áustria, mas a gente vai saber agora a partir nos próximos corridas. Qual é seu palpite para essa corrida? Mais uma vez, Red Bull. O que se viu na Áustria foi a Red Bull seguindo os outros carros nas curvas debaixo do carro da frente, o que você não vê em todos os outros carros. Quer dizer, largando em primeiro, largando em terceiro, é Red Bull. Sim, eu não vejo sentido nenhum em apostar em outra equipe para ganhar essa corrida. Acho que a única coisa que a gente consegue apostar com um pouco de dúvida é qual vai ser a segunda força, qual vai ser a terceira e qual vai ser a quarta, que é uma coisa que tem variado muito de final de semana para final de semana. Mas eu não vejo como que alguém vai fazer frente à Red Bull aqui em Silverstone. E é uma pista também que, pelo que se viu no ano passado, tem suas características favoráveis à Ferrari. Quer dizer, a Ferrari do ano passado não é a Ferrari desse ano, mas sempre tem o chamado DNA. O ano passado, o Leclerc saiu lá de trás, fez uma parada, conseguiu chegar em quarto. O Sainz também se aproveitando de circunstâncias da corrida, mas era um carro que estava competitivo. Você acredita que a Ferrari possa ser, vamos dizer, um incômodo para o Pérez, que não é o melhor piloto da Red Bull, com todo o respeito que ele merece. Pode ser. Eles estavam fortes ano passado, mas isso acontece às vezes. De um ano você está bem e no outro ano seu carro não tenha, por algum motivo, tem muitas muitas variáveis envolvidas, né? Por exemplo, tem essa construção nova de pneus agora que está sendo trazida para Silverstone. Pode ser que a Ferrari tenha dificuldades em lidar com esses pneus. Como você mesmo disse, pode ser que o carro desse ano não tenha as mesmas características do carro do ano passado e acabe não performando tão bem em Silverstone, né? Então é um pouco difícil dizer. Eu imagino que eles venham forte, sim. Foi o que eles têm mostrado nas últimas duas corridas. Mas mais uma vez é opinião, né? Não tem como eu dar meu veredito aqui sem primeiro ver o que vai acontecer, né?
Agora, você tocou num ponto crucial esse fim de semana, a estreia dos novos pneus. Eles são pneus mais resistentes, foram projetados para suportar a maior pressão aerodinâmica que esses carros estão gerando. Eles afetam muito, já foi experimentado por todas as equipes, né? Eles afetam muito o carro, o comportamento, exige alguma adaptação no setup? É, então, isso a gente já andou com esses pneus, como você disse. Então, a gente já tem uma ideia um pouco das características deles. É, a gente vai começar a aprender mais sobre eles agora nesse final de semana. É difícil de eu te dizer, até primeiro porque eu não posso, e segundo porque também não é muito a minha, os pneus não são a minha área, né? Então, tudo que eu falava vai acabar sendo um pouco mais achismo do que de fato uma opinião embasada. Mas assim, para dar uma ideia do que isso pode afetar, as coisas que afetam, que um pneu pode afetar um carro, né? É, essa é uma diferença na construção do pneu. E o que isso pode afetar, principalmente, é a deformação lateral do pneu, é muito importante quando o carro está fazendo curva, que o pneu ele gera a força lateral a partir da deformação dele. Então, quando o carro entra numa curva, o pneu começa a se deformar para o lado, e isso começa a gerar uma força lateral, que é o que faz o carro fazia curva, né? E a maneira como o quão rígido é o pneu, e não simplesmente o quão rígido cada pneu é, mas a diferença entre a dianteira e a traseira definem muito o balanço do carro. Então, numa situação hipotética que esses pneus fossem muito diferentes dos anteriores, e vamos dizer que o dianteiro fosse muito mais rígido que o anterior e o traseiro fosse igual, isso aí já ia trazer uma diferença de balanço bem acentuada, que a gente ia ter que trabalhar no setup para ajustar o carro. E outra coisa que isso pode impactar também é o formato dos pneus, que eles têm o formato dos pneus impacta um pouco a aerodinâmica do carro. Então, óbvio que existe muita incerteza do formato dos pneus, porque assim como eu disse, ele muda bastante, quando o carro faz curva, porque ele se deforma lateralmente. E não só lateralmente, mas quando o carro aumenta de velocidade, o pneu também expande. E isso tudo afeta a aerodinâmica, né? Principalmente ali na traseira, que o pneu está operando tão próximo ali do assoalho do carro. Então, esses são os tipos de variáveis que podem alterar o balanço do carro, tanto a mecânica quanto a aerodinâmica do carro, né? Então, são as coisas que a gente teria que se adaptar quando esse tipo de mudança é feita no pneu, né? Agora, mudando um pouco de assunto, na terça-feira vão ser experimentados os famosos para-lamas que foram instituídos desde aquele falso Grande Prêmio da Bélgica de 2021. São peças para os pneus traseiros para conter a coluna d'água que se levantava, que acabava com a visibilidade de quem vem atrás. Muita expectativa para esse teste, Malhão? Acho que isso é com certeza é uma coisa muito mais aerodinâmica do que qualquer coisa, né? Em termos de o que isso vai impactar no, na performance do carro. Mas assim, do meu ponto de vista, o que eu estou esperando mesmo é que eu espero que ele tenha algum efeito sobre a redução do spray que os carros deixam, né, na chuva, porque é muito chato, né? Às vezes você começa a ver uma corrida e vem uma chuva forte, aí acho que até o Alonso estava falando recentemente numa entrevista, que perguntaram para ele de chuva, de você acabar interrompendo a corrida por causa da chuva, e ele mesmo falou: o problema não é que tá chovendo muito e a gente não consegue guiar o carro, os carros não estão enguiáveis, a gente consegue guiar os carros, o problema é que você tem é tanto spray que os carros deixam para trás, né, que você não vê o que tá acontecendo. Então, se tiver qualquer acidente na sua frente, você simplesmente não vai ver, você vai entrar com tudo no carro. Se tiver um carro parado na sua frente, você vai entrar com tudo nele sem saber, até você dar literalmente de cara com o carro. Então, assim, o que a gente espera realmente é que tenha algum efeito do ponto de vista da redução do spray, né? Que isso aí é simplesmente para a gente conseguir manter o espetáculo como ele deve ser, né? Para a gente não ter que interromper uma corrida, ou então nem começar uma corrida, e em alguns casos nem haver corrida por causa de uma chuva, né? Para a gente encerrar, Malhano, o que vocês consideram, o que vocês estão esperando dos dois carros da Alpine nesse fim de semana? Bom, acho que o bom resultado vai ser conseguir bater os McLaren, com certeza. Do jeito que eles estão, provavelmente vai acabar sendo uma briga entre McLaren e Mercedes. E se a gente conseguir entrar no meio dessa briga, se for para escolher bater alguém, eu espero bater a McLaren, porque é com quem a gente está disputando o quinto lugar do campeonato. E quem sabe até a Aston Martin também, não sei, vai depender do
se eles estão trazendo atualizações agora ou não. Mas com certeza parece que a gente está, a partir das últimas corridas, parece que a gente está chegando próximo deles. Mas eu acho que o que seria um bom resultado agora para a gente seria pontuar mais que as McLaren. Então tá bom, Mariano. Muito obrigado pela sua participação. Um bom fim de semana para você aí. Finalmente você vai assistir corrida sem ter que estar ligado, sem ter que estar trabalhando, né? Uma perspectiva até diferente para você, né? É, domingo tô lá como fã mesmo e é legal. Você entra nas lojas lá e fica vendo. Para quem nunca foi numa corrida de Fórmula 1, né? É como se fosse um festival, né? Você não tá lá simplesmente para ver a corrida, né? Tem um monte de coisa, um monte. Tem show, tem loja, tem alguns eventos lá com celebridades às vezes. Então é um evento muito bom, com mais de 100 mil pessoas por dia, né? Então vou estar lá como um fã mesmo, curtindo o que a Fórmula 1 tem para oferecer. E ainda tem a Fórmula 2 e a Fórmula 3, com pilotos brasileiros com bom potencial, né? Sim, isso é sempre bom, bom ver os brasileiros brilhando, que é o que tem acontecido um pouco nas últimas corridas, né? Acho que a gente tem tido, eu não acompanho muito não, mas eu sei que a gente teve uns bons resultados. Mariano, muito obrigado. Voltamos antes do Grande Prêmio da Hungria? Espero que sim. Então tá bom. Abraço, bom fim de semana para você e aproveite as maravilhas de Silva.